Best Type Beat. Um vídeo que está circulando nas redes sociais tem chamado a atenção. Nele, o bispo Edir Macedo, dono da Igreja Universal, e a TV Agora afirma para seus fiéis doarem todos seus bens para a igreja antes do fim de suas vidas. Eu queria que você fizesse investimentos de 10 mil, de 5 mil, de 2 mil, de mil reais. Eu queria convidar agora, convocar os empresários, comerciantes, fazendeiros, para investir em 10 mil. Não procure ser o melhor, mas ser o mais simples, porque até a maior árvore da floresta começa no chão. Você cantar. Promessas de Deus que mandaria um Salvador para nos livrar dos nossos pecados e nos dar a vida eterna. Trent. But from above, it says.